Muito boa noite pra você, são é Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mauro Galera, peço licença para entrar aí na sua casa, você que tá vendo a gente na TV, no tablet, no celular, no trânsito, no busão, não importa, o importante é não perder este programa incrível! Pega o link, manda para todo mundo, vai lá no nosso Instagram, comenta um monte de coisa, deixa like, vai no YouTube, se inscreve, ativa sininho, chama a família, chama a galera do futebol, chama a galera do final de semana, do condomínio, chama todo mundo, porque ele está aqui entre nós. Paulinho japonês está on fire! Acabou a primeira fase, Paulinho japonês. Boa noite. Muito boa noite, Mauro galera. Boa noite a galera que está nos acompanhando aqui. Ufa, né? Respira Ufa. agora da primeira fase, né? Daquela estudada e ó, confrontos interessantes nessas oitavas de final, hein? Não e, e a super vigésima terceira rodada foi, foi sensacional, foi, foi maravilhoso. Já vem aqui do Vamos meu lá. ladinho. Olha só, coincidentemente no nosso vestiário hoje, ó, coincidências da vida, gente. Dois confrontos. Já tem dois confrontos aqui, Exatamente, né? Exatamente, né? O vestiário pesadinho hoje, hein, com as duas camisas de mais é, números de liga nacional, né? É, Jeque, é, perdão, Jaraguá e a CBF, Corinthians bicampeão e o Minas, né, que já foi é, finalista de liga nacional em 2002. Bom, Jaraguá né, e Corinthians. Vou, vou falando já. Porque, ah, de levinha, assim só para a gente dar. Um dos, um dos confrontos né, das oitavas de final e assim, minha opinião bastante equilibrado, é, apesar do Corinthians ter feito uma primeira fase ruim, né? Eu acho que esse confronto aí pode cair para qualquer um dos dois lados. Tá na aberto. Minha opinião é. Tá aberto. E o outro aqui também, né? A CBF e Minas, né? Também a CBF fez uma primeira fase melhor. Mas também eu acho que é um confronto aberto aqui entre os gaúchos e os mineiros, ô Mauro, galera. Muito bom, pode voltar para o seu lugar. Você aí de casa já vai no chat e já fala quem passa. Eu tô, tô brincando disso, né? Quem é, passa, vamos, brincar, quem vamos chega, brincar, lá. É. Não tem nada melhor do que ficar brincando de dar palpite para a gente cobrar depois. É ou não é, senhor Theo José? Muito boa noite para você. Que delícia é <laughs> dar palpite o pessoal vem e assim: ah, você acertou, você errou. Na verdade, quando a gente. Muito acerta, boa noite, Mauro. Ninguém vem com a noite acerta. Muito boa noite, Mauro. Muito boa noite, Paulinho. Muito boa noite para os ligados na LNF. Olha, chegou a hora que a gente queria, né? Chegou a hora. Foi uma, uma primeira fase muito longa. A gente vai ter uma primeira fase mais curta no próximo ano, porque no lugar de 24, 20 clubes. Mais uma fase longa que trouxe para gente 16 equipes com vários confrontos em aberto. Eu não tenho nenhuma dúvida em afirmar isso, e não estou aqui é, fazendo, jogando confete, fazendo propaganda própria, não. Eu não tenho nenhuma dúvida em afirmar que a gente vai ter aí uma reta final de LNF mais equilibrada dos últimos tempos. E eu tenho muito orgulho, falando com coração agora, eu tenho muito orgulho e muita honra de estar no meu primeiro ano de LNF e ver esse trabalho que é feito pelas 24 equipes, ver esse trabalho que é feito por toda a organização. Da LNF, ver esse trabalho que é feito pela FIVE, por todas as pessoas envolvidas, e a gente chegar nesse ponto. E eu estou louco para que chegue logo dezembro, para que a gente tenha a grande final no dia 15, lá em Carlos Barbosa. Mas para isso, ainda tem muita bola para rolar. Eu voto com o relator, faço das palavras do Theo as minhas. Também é o meu primeiro ano e o meu sentimento é exatamente esse. Que sorte, que orgulho fazer parte desse time. Tel José, tá com você aqui, tá com o Paulinho, tá com esse time incrível da Five. Muito obrigado, LNF, pela oportunidade. Vamos dar uma pinceladinha rápida nos confrontos aqui. Ó. Você falou muita bola vai rolar. Depois a gente vai fazer uma análise um pouquinho mais aprofundada. Vamos Mas lá. só para a gente ter uma ideia do que apareceu. Vamos lá, lembrando que, né? Os de decidem em casa. Jack Magnus... O Atlântico e o Jaraguá, os quatro primeiros, cada um ficou numa ponta. Então, ou seja, Jeque pode enfrentar o Atlântico só na semifinal, o Magnus pega o Jaraguá só numa possível semifinal. Aí você tem alguns confrontos, Paulinho é. e Théo. Eu acho que já estão. já tem francos favoritos já tem né e alguns confrontos muito abertos é, e essa arte ela já tá com as, os lados definidos exato ali, né? ó, pra é gente exatamente ver. isso aqui é um detalhe né Mauro para a gente ver o lado direito da chave como ficou muito mais forte na minha opinião ó, do lado esquerdo nós temos ali ó dois títulos de liga nacional um do do Jack, em 2017 e do Atlântico que é atual campeão pelo lado aqui ó pelo lado direito nós temos ó dois do Magnus um de Cascavel mais dois do Pato mais cinco de Carlos Barbosa, mais quatro do Jaraguá e mais dois do Corinthians. Então, assim, muito mais pesado né, em termos de, de título, né? 16 títulos do lado direito da chave. Então, na minha opinião, o lado direito ficou muito mais pegado nesse início aí. Tá mais difícil. É, eu, eu, eu concordo com o Paulinho. Agora, tem um, um time do lado esquerdo que, desde o começo do campeonato, eu venho falando dele, que é o Praia. E o Praia vai pegar o Campo Mourão, né? Então, o praia para mim ele pode ser um problema tanto para o Atlântico como para o Jack, para o Joinville, que estão do lado esquerdo. Atenção no praia. Para mim, o praia vai ser aí a balança da história. Eu acho que o Praia passa pelo Campo Mourão e aí ele entra numa é, quartas de final, de repente pegando aí, um Jack ou pegando, né, a equipe é, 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 do Atlântico. Agora, eu, eu, eu a gente vai conversar muito ainda, né, mas eu vejo um caminho já, eu já vejo um caminho de final aí, olhando esses confrontos e olhando os dois lados. Ah, a gente vai falar muito, até porque temos três semanas ainda para começarem os confrontos, eu não estou perdido na Começa dia 11 ou dia 10, né? É, 11, quase, né? Quase um mês, é, dia quase 11, um, dia quatro 11, semanas. Quatro dia 11. Quatro semanas. Vai dar tempo de fazer muita análise aqui ainda, então não se preocupem. Você é de casa vai ter ligado na LNF sim. A gente vai lembrar aquela tier list que a gente fez antes do campeonato começar. Pra quê? Pra poder cobrar na DM do Paulinho japonês. <laughs> Isso tá tudo certo, tá tudo combinado. Bem. Senhores, vamos dar uma passadinha nos resultados da nossa super 23 terceira rodada? E aí, entender como que cada time chegou nessa colocação e definiram os confrontos. Para mim, o jogo da rodada, não, não precisa nem falar, foi esse Jack Magnus, né? Espetacular. Que, que jogo espetacular, a gente tem os melhores momentos, já vamos colocar. Que festa fez a torcida do Jack a atmosfera foi incrível. Sensacional, hein? E assim, a equipe do, do Joinville, ela leva muito torcedor, independente do jogo. Mas, né, contra o Magnus, a gente sabe que o Magnus também é um atrativo à parte. É, e outras coisas envolviam, né? Essa partida aí, a, a liderança do campeonato, e foi um grandíssimo jogo, um grandíssimo jogo. A gente vê primeiro o gol aí do Eder Lima, né? Saiu é, fazendo uma dancinha que tá, tá na moda, essa é, dancinha, é, Lima, hein? Tô, é tô figura, vendo muita né? gente fazendo essa dancinha aí. Depois ele colocou no final, né, Colocou a máscara do cavalo, né? Que ele sempre fala lá que o Didico e não sei o quê, muito engraçado. Né? Mas ele fez um golaço, né? E a camisa 3 do Jack Wall. Ah, essa daí, espetacular a camisa. Alô, turma de Joinville, eu uso o P, tá? Fica a dica aí, não sei, vai que alguém tá. Vai, né? Exatamente, olha que golaço do Éder, ó. Pegou ali o Segala, né, que tava marcando ele. Teve um erro de marcação da equipe do Magnus que deixou o meio escancarado, né? E o Ricardinho, inclusive, no tempo, falou assim: ó, o Éder que tá jogando aqui de pivô, a gente não pode tomar esse gol aí de, de, de 10 anos, né? Tem que fechar o meio. E aí o meio ficou escancarado, né? O Pato joga a bola lá pro Eder Lima e o Eder Lima, com toda a sua categoria, faz o gol. E aí aquilo, né? Se tem pivô bom de um lado. Tem pivô bom do outro. Tem... tem pivô bom do outro, né? Bolinha de tempo ali, né? Do Dieguinho com o Charuto. E aí o Charuto também pegou o Kevin, né? O Kevin tá jogando de back nessa formação aí. Só que o Kevin é um ala, né? Tá marcando bem, mas não é um pivô de, de, de origem ali e aí o charuto também né levou vantagem para cima do kevin ó gira para fora ganha na, na força ali e dá uma batida a meia altura para cima do pato para fazer é, o gol de empate né os pivôs foram muito importantes nesse, nesse confronto aí tanto que o dieguinho né vai fazer o gol da vitória inclusive um golaço também esse foi o gol com a participação do pato né o jack assim né ô mauro? o mauro jack com a presença agora do eric que é o, que é o treinador é, ganhou um componente a mais. Com o Cassiano, os pivôs não jogavam tanto. O Cassiano tinha um esquema de jogo de muita movimentação com os quatro. Com o Eric, os pivôs estão jogando muito mais tempo. Tanto o Éder quanto o Dieguinho. E aí a gente... E assim, aí eu falo que ficou mais difícil ainda de marcar o Jack. Porque o Jack, além de ter o jogo de pivô, tem o auxílio dos, dos, dos goleiros, né? E jogam muito bem tanto o Pato quanto o Matheus e aí esse gol a gente vê a participação direta do Pato ali ó ah. e quase foi lá dentro da área para finalizar né e, e vou te falar que não vai ser esse a análise do Paulinho japonês de hoje mas por dia hein é, não, mas por dia já fica a dica aí para você gravar mais tarde pra gente colocar na internet que esse gol do, do, do Jack valeria e aí o gol do Charuto né Na jogada do Lucas Gomes pra empatar o jogo novamente né o Charuto que fez quatro gols na penúltima partida e mais dois Nesse estano de bico, né? O Lucas Gomes, que voltou lá para a seleção, está lá no Uzbequistão acompanhando e... a delegação. E aí, o que eu quero perguntar para vocês, principalmente para o é como encarar um jeque depois dessa primeira fase, meus amigos. O jeque que na eu... última rodada vira primeiro, né? Vira primeiro colocado, toma a liderança justamente do Magnus, demonstrando a sua força da sua torcida jogando em casa. Eu quero falar três coisas sobre esse jogo. Primeiro que eu gosto muito. Do trabalho do pivô, e quando a gente vê dois pivôs funcionando como funcionaram no jogo, é, é eu acho que o futebol cresce, sabe? Eu acho que o futsal cresce é mais bonito da gente ver o trabalho do eu gosto muito de movimentação também mas isso não quer dizer que com o pivô você não pode ter movimentação então eu gosto muito do trabalho do pivô outra coisa o charuto cresceu muito essa parada não vai ser legal para o charuto não que o charuto cresceu demais passou a ser um jogador fundamental e o terceiro é que o lucas né o lucas acabou sendo cortado é, da equipe do magnus da seleção e o Lucas de repente vai ficar sem ritmo, né? Porque vai ter que ficar acompanhando a seleção brasileira, vai fazer nada, né? Vai ficar acompanhando só. Então pode perder o ritmo. E uma outra coisa impressionante a torcida do Jack. Eu vi as imagens é, do Billy, né? O Billy acabou gravando é, ali do lado da quadra, então ele gravou e dá para você ouvir aquele barulho que eu acho bem bacana, não é barulho, né? O som do, do, dos tênis, né, na quadra. Eu acho aquilo bem legal. Aquilo é a cara do futsal e a gente vê a torcida de fundo. Então a torcida do Jack ela é impressionante, vira realmente um caldeirão. Então eu acho que isso vai empurrar o Jack. O Jack para mim é um candidatíssimo. Eu falei assim, olha, já tenho aí de repente, dois favoritos para final. A gente fala daqui a pouquinho, mas nós estamos vendo. É justo, é justo. Não, o Jack, para mim, é aquilo que eu falei, né? Eu sempre, desde o início, eu falei que o Jack é o melhor elenco, para mim, da Liga Nacional. Ainda trouxe o Dieguinho e o Robinho, né? Lembrando que esse jogo aí também, o Magnus estava o Magnus sem o Leandro Lino, estava sem o Pepita, estava sem o Genário, estava sem o André Deco. São quatro jogadores de peso, né? Então, fez esse jogo equilibrado né? em Joinville, porém com quatro desfalques que, obviamente, quando voltar, vão somar demais para a equipe do Magnus. E na hora que for, mata-mata também, a coisa vira de figura, é, exatamente. né? A coisa vira de figura, Magnus é outro time que cresce demais no, na, nas competições. E a Com gente acabou de, de ver esse ano campeão da Libertadores e tal. Senhores, não, eu não tenho dúvidas, tá? Esta segunda fase vai ser incrível. Nenhum dos jogos. Você fala assim, ah, esse daqui eu posso, vou pular, não vou assistir. Não dá. Tem que assistir todos. Serão confrontos memoráveis confrontos incríveis. E aí, falando de mais um jogaço, vamos dar uma olhadinha como foi a CBF 2 São Lourenço 0? A CBF que precisa. Chegar forte para ver se decide em casa, né? Tem, tem, tem um grande diferencial aí esse time de, de Carlos Barbosa. Se conseguir chegar até a final, vai jogar para a sua torcida. Tem esse detalhe, né, Mauro, de ter o jogo dentro da sua casa, né? A gente vai vendo aí o gol do Fernando, né? Acabou fazendo um ótimo de pênalti, né? um ótimo finalizador. responsável pelas bolas paradas, né? Tiro dos, do dos 10 e pênalti a princípio é com ele. É, o back da equipe do. Da, de Carlos Barbosa. E esse, esse jogo aí acabou né, re, é, rebaixando a equipe do São Lourenço. Apesar que está tendo um recurso aí, né, da, da equipe do Joaçaba, mas a princípio esse jogo acabou rebaixando a equipe do São Lourenço, porque o Esporte Futuro, na derrota né, contra o, o Atlântico, acabou fazendo um gol. É, e aí, na diferença ali dos gols. Dos gols marcados, acabou rebaixando, por enquanto, a equipe do São Lourenço. E aí o gol do Bruninho, né? Do Bruninho Acovino Tem um DNA sensacional, né? Uma pisadinha para trás. Boa leitura ali. Acho que o Jonas acabou deixando essa bola para trás. E o Bruno, que tá fazendo uma ótima Liga Nacional também. Ó, o Jonas faz essa pisada. E essa ultrapassagem, ela sempre dá uma movimentada na defesa. E o Bruninho, só para empurrar essa bola para dentro. E essa câmera atrás do gol que espetáculo, hein? Ah, meu Deus. Muito boa, né? Muito bom, muito bom. Imagina se chega Carlos Barbosa até o José na final, como não vai estar esse ginásio? É, é eu, eu acho difícil. Eu acho difícil. Eu acho assim, para mim, a única chance do Carlos Barbosa voltar a conquistar o título é realmente jogando em casa. Mas para isso precisa chegar na final. E eu não vi principalmente nas últimas seis, sete rodadas, eu não vi um Carlos Barbosa tão forte assim para passar pelas quartas e para passar pela semi. Pode até passar pelas oitavas, tenho dúvidas, tenho dúvidas. Mas daqueles times de camisa, de tradição, aqueles times que têm conquista, né? Carlos Barbosa é o que mais tem, né? Se eu não estou enganado. É... Então, eu vejo o Carlos Barbosa... Com mais dificuldade chegar à final. Agora, se chegar à final, aí para mim é 50-50 com qualquer adversário que vai jogar em casa. Trouxe o Murilo agora, né? Reforço que estava no Carlos Barbosa ano passado, era capitão do time. Estava na Indonésia, se eu não me engano, e voltou agora, né? Vai ser um bom reforço, né? Mais um bom reforço. Trouxe o Rafael Rato, agora tá trazendo o Murilo. Vai se reforçando também a equipe de Carlos Barbosa. Então chega para a segunda fase ainda mais forte. Mas vai, vai pegar um adversário... Cascudo. Tá aqui, ó. É, tá pegar, aqui, ó. Do, do ladinho. Cascudo, Pega exatamente. o Minas. Senhores, papel e caneta na mão, vai começar a aula análise do Paulinho japonês <laughs> de um lance deste jogo, Brasília 1, Praia 15, meus amigos. Dá uma olhadinha. Joinha, deixando o seu comentário, dizendo a sua torcida, dizendo que espera no jogo. Já tem a primeira chegada do. Vamos lá, Olha, eu, eu ainda eu dei sorte, né? Porque o Wesley Alemão mandou esse gol para mim e eu falei assim: "Pô, vou ter que procurar os 15 gols da equipe do Praia". E foi o foi o primeiro lance do jogo, né? Então eu acabei dando sorte ali, economizei um pouquinho de tempo. Se a gente puder voltar, André, por favor. Ó, é assim, né? Volta um porque tem tem como voltar um pouquinho mais ou não? Ou é daí, André? Ó, então assim, essa foi a primeira bola do jogo, saída de centro da equipe do, do Praia. O Brasília marcando meia quadra e aí assim, ó, vai começar a movimentação. Vai soltando, André. Quando eu pedir para parar, por favor. Parou, parou, ó. Essa é a tal da de César, que todo mundo fala a movimentação. É o Claudinho buscando essa bola por trás do marcador do Andrezinho, o Andrezinho fazendo essa deixada, essa movimentação caracteriza a jogada de César que tanto, que, que tanto a galera procura saber. Então é isso aqui é de César. Pode soltar, André. Parou de novo, parou. Ó. Porque um pouquinho só, André. Aí parou. Um pouquinho mais pra frente. Aí, aqui, ó. Esse detalhe aqui é fundamental, ó. Porque todo o marcador da de César, ele acha que dá para pegar essa bola. Uhum. E essa virada aqui, ó, que o jogador dá pra olhar pra bola, já vai ser o suficiente pro Andrezinho ganhar na corrida do cara. Porque até o cara virar de novo pra acompanhar o Andrezinho, o Andrezinho já tá de frente. Tá Esse é um detalhe importantíssimo que muita gente não sabe. Outro detalhe, ó, importante: o Gilvan. Ele é um cara que joga aqui, ó. Pivô cravado. Ele sai para jogar pra ala. Ele traz o back junto pra, te, pra ficar esse espaço aqui, ó. Pode soltar, André. Aí, ó, parou. Ó, o Gilvan arrasta o beck aqui, que acompanha, não tem a leitura de jogo. Vai deixar esse espaço aqui, ó. E o Andrezinho, como já tá na frente da corrida. O Andrezinho vai atacar esse espaço aqui, que ele já tá condicionado a correr na direção do gol. São 30 centímetros na frente, que em movimento vai fazer toda a diferença. Exato. O cara teve que virar o corpo, o Andrezinho já tá de frente, a bola vai chegar no torre. o Andrezinho vai filtrar aqui, ó. Pode soltar, André. E aí, ó, já tá lá na frente, ó. Aquele detalhezinho do cara olhar para a bola já perdeu o Andrezinho de vista. Então assim, muitos detalhes que a galera não Ô, vê. Ô, Paulinho, oi. E como é e como é que e como é que barraria essa jogada, Paulinho? Qual que seria a atitude da defesa? Hotel, principalmente o beck, se ele tem aquela leitura de jogo, porque assim, ó, aqui, ó, parou, ó, parou. Ó, se o beck ele fica no lugar dele ali, ó, ele é o cara que ia barrar essa bola aqui, ó. E assim, se a bola chega aqui no Juvan o Juvan já tem que enfrentar ele. É só movimento, é só, é só isso aqui, ó. O Beck fica aqui, ó. O Andrezinho já não ia ter esse espaço para infiltrar. Ele fecha o passe no meio. Ele fecha o passe, tá cobrindo e aí se essa bola chega no juvan ele dá tempo de chegar no Juvan Agora vamos ser, vamos ser justos aqui, Paulinho. Se ele fica lá, plantadinho, a bola chega no juvan o Gilvão acerta um chutaço ah, no ângulo. Aí, ó. A gente ia estar tá aqui aplaudindo, falando, olha a movimentação do Beck, ele não acompanhou o Gilvão. Não, mas aqui do jeito que está, até a bola chegar no Gilvão, a bola ia ter que Dá passar ter aqui que pelo Andrézinho. Né? Não, ia dar. Só, mas isso é uma jogada ensaiada que o Beck tem que ter essa leitura, né? Ele foi arrastado pelo Juvan que criou aquele espaço ali para o atacar. E esse daí abriu a porteira de 15 gols. Rapaz, é, né? 15 a 1 é demais, né? Théo José, 15 a 1, é, foi a maior tenho, goleada da temporada, gente. Eu não, não lembro de nada foi, foi, maior foi, que isso, foi. né? Foi, foi a maior goleada. Eu tenho uma, eu tenho uma visão mais dura com relação ao, ao, ao Brasília, né? Não entra na minha cabeça um time disputar 23 partidas numa liga nacional de futsal, ou seja, na maior competição de futsal do planeta entre clubes, né? Em termos nacionais e fazia apenas um ponto, né, em 23 jogos. Eu, eu, eu tenho uma linha mais dura, eu acho que a, a diretoria do Brasília tem de sentar, conversar bastante e, pense, e repensar a vida, sabe? Não dá, é uma, é uma vergonha. O que o Brasília fez nessa temporada é uma vergonha, é uma vergonha maior para quem tá por trás, né? O Brasília trocou de treinador, se não me engano, foram quatro vezes, né? Então, quer dizer, foi tudo montado errado, é, não, não, não tiveram a visão que deveriam ter tido de uma competição que cada vez está mais forte, uma competição tão importante como a LNF. Então, eu tenho essa visão do Brasil. E, poxa, você vai se despedir tomando 15 a 1, quer dizer, é duro é duro assim é para jogar a, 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 a pá de, de terra mesmo, é duro. É para pensar, sentar e, de repente, começar tudo diferente na Liga Acesso Tem essa oportunidade de fazer um trabalho totalmente diferente e ver onde é que esse dinheiro vai ser investido, né? Porque o dinheiro vai diminuir e vai, mas tinha um orçamento, tinha um orçamento para fazer coisa melhor do que foi feito nesse ano. Isso tinha. Então realmente para mim foi uma vergonha, uma ver... não dá, não dá para um time disputar uma LNf em 23 rodadas e conquistar um ponto só. Não dá. Isso não existe, não existe. É isso, né, Theo? Fica aí nossa torcida para que na próxima temporada o Brasília consiga se reestruturar, começar de novo e, e vir mais forte na Liga de Acesso. Tem muitos jogadores muito jovens no time do Brasília. Então, de repente, fazer um, uma, uma, um grande campeonato na Talentos da LNF e aí começar a ganhar essa confiança de volta para quando retornar para a elite do futsal, ele retornar um pouquinho mais encorpado. Né, Paulinho? Não, com certeza. E assim, eu acho que é frustrante, né, ô Mauro? É ruim pra patrocinador, é ruim pra comissão, é ruim pra jogador. Eu, eu se eu tomar 15 a 1 dentro da minha casa, eu ia me, me enfiar numa caixa de sapato e ia ficar lá um tempão, porque pra mim é frustrante, né? Então acho que os jogadores têm tem que sentir isso também, né? Pô, 15 a 1 dentro da minha casa, para mim é vergonhoso, né? Então. Acho que hoje em dia, né, esse negócio de rede social, ela acaba amenizando algumas coisas. né? Mas na minha época, se eu tomasse de 15 a 1 era neguinho tendo furúnculo, porque ficava estressado, né? neguinho bravo, brigando. Enfim, né? eu teria vergonha de, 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 de ter perdido uma partida assim. Vamos voltar aqui no nosso passadão. Cascavel venceu o Blumenau em casa, 4 a 2 Nada de anormal. Aqui o Taubaté perdeu em casa para o Jaraguá, 3 a 0 Também não é um na, resultado na, muito... Fora do comum. Fora do comum. São José, bela campanha do São José. Principalmente no... em casa, né? 6 a 3 em cima do Tubarão. É, o jogo que o Tubarão já estava desclassificado, né? E o São José fazendo uma ótima campanha em casa. Agora, esse Santo André aqui ganhando do Moarama lá, eu achei um pouquinho surpreendente, Paulinho. Exato. E o Santo André foi sem quatro jogadores, hein? Quatro jogadores importantes. Eu conversei com o Peri depois. O um prejuízo grande, né? Porque com essa derrota, o Moarama saiu dos oito primeiros e vai encarar o São José decidindo em São José, né? Então, colheu um prejuízo grande aí o, a equipe do Peri nessa derrota. E o Atlântico venceu por 5 a 1 um esporte futuro. Temos as imagens desse jogo, né, André? Pode colocar, por favor, aí a gente fala um pouquinho mais. E é isso, o Atlântico entra ano, ano, a gente tem que continuar falando. É um dos favoritos também hein? É. A, a, a chegar na final. É um dos a, a seguir na competição. É, deve voltar o Vilela logo, né? Que é o pivô, mas perdeu o chape, né? É, eu volto a falar, é uma perda grande. Como estava jogando chato, é, meu Deus. O, o A equipe do Atlântico vai ter que torcer muito para, é, por exemplo, manter Richard e o William Bolt é, em boas condições, né? Porque claro que tem o um Suelto né, para substituir o William Bolt, mas tô falando da, principalmente da ala esquerda, né? Se, se o Richard sentir alguma coisa, for expulso, vai ficar ali é, com um desfalque gigantesco, né? E aí, assim, resultado também. É dentro do normal, né? O gol do Pedrinho, o gol do Gessé, o primeiro do Gessé agora do, do Pedrinho, né? Em cima de, da característica do Atlântico, né? Que, que é de meter o pé na bola o tempo inteiro, pressionando e aí mais um gol desse jeito, né? O Pedrinho rouba a bola lá na primeira linha e faz um golaço. Mas assim, né? O Atlântico vai manter a característica dele, que é uma equipe muito chata lá, ó. Como mete o pé na bola, conduziu muito a bola na quadra de defesa contra o Atlântico a é pedir para tomar gol, né? Ó. Roubam muito, né? Roubam muita bola na primeira linha, Richard, William, Bote, Suelton. Jogadores muito agressivos, né? Aí, mais um gol do, do Gc, né? 3 a 0. E é mais um dos times, né, Theo, que não pode deixar crescer na competição, não pode deixar chegar, não. porque já, já tá naquele hall de francos favoritos. Sem dúvida, sem dúvida. Tem a casca já da temporada passada do título. Se a gente olhar pelo lado esquerdo, se a gente olhar a normalidade, eu ainda continuo dizendo: o Praia pode incomodar. Mas, se a gente for olhar a coisa normal, né, se você falar assim, ó, vamos fazer as apostas aqui agora em cima do que a gente viu, em cima do passado e tal, a gente vai ter do lado esquerdo, que a gente viu agora há pouco da tabela, o Atlântico de repente pegando o Joinville na final. E aí vai ser muito importante. Aí são dois times que têm torcidas atuantes. Né? A torcida do, do, do Atlântico em Erechim é uma torcida também que empurra. Então eu vejo que aí é um confronto aberto, mas o Atlântico forte. A gente está falando do campeão e fez uma, uma campanha tranquila, né? Fez uma campanha de, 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 de céu de brigadeiro. Oh, perdeu o jogo, poderia ter terminado melhor. Ok, mas tranquila. Uma campanha para se classificar ali entre os primeiros e continuar lutando pelo título. O Atlântico é fortíssimo, fortíssimo. Muito bom. Vamos seguir aqui, André, na, nos nossos resultados. Lembrando que Atlântico pode enfrentar o Jeque na, na semifinal. exato. E se, pode, pode se pegar passa, praia, é, pega ou o praia, é o caso, né, exato. passe o seu enfrentamento exato. também. E aí, olha aí, um melhor que o outro. Eu falo, não tem jogo ruim nessa Liga Nacional de Futsal, meus amigos. Foz, Catarata, 0, Corinthians, 5. É, assim, em cima do que o Foz fez na competição também não valia nada, né. Pro Corinthians valia uma pequena melhoria na, na tabela. E numa dessa enfrentar um Jaraguá e não enfrentar um Atlântico... É, é difícil igual, né? É difícil é. igual. Mas o Corinthians, independente do resultado, ele não, ele não fugiria daqueles seis primeiros, né? Exato. Não fugiria. Então, o que caísse para o Corinthians seria difícil. O quatro, Corinthians cresceu, o último... né, gente? O Corinthians cresceu nas últimas rodadas. Eu fiz o <coughs> Outro dia eu fiz um jogo com... Eu fiz dois jogos do Corinthians agora nessa reta final e fiz um com o Paulinho... E eu comentava, eu falei, caramba, do, do Corinthians que eu fiz lá no começo, lá no meio é, da fase de classificação, o Corinthians cresceu muito. E o Corinthians, aí eu vou bater nessa tecla, porque quando chega o jogo decisivo, isso é importante no futsal, porque a, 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 o ginásio vira realmente um caldeirão. Se é importante no campo, no futsal é mais importante ainda. O Corinthians cresceu e o Corinthians em jogos decisivos, a torcida vai voltar ao Parque São Jorge, Vai voltar a empurrar o time. Agora, é um confronto muito pesado já nas oitavas. Se o Corinthians chegar nas quartas, aí é um time que a gente tem que olhar bem de perto, porque é aquela história: não pode deixar chegar. Não pode deixar chegar porque a camisa pesa, né? A é. camisa vai pesando e aí vai ganhando confronto difícil, vai, vai ficando mais cascudo, vai melhorando e vai dando trabalho para os adversários. É, precisa melhorar em relação à primeira fase, é né? O que o Theo está falando ainda, principalmente da finaleira ali da, da primeira fase, acabou pegando o Brasil e o Taubaté, acabou ganhando os dois, aí né? pegou o Moarama em casa empatou, e agora pegou o Foz, né? Que já não, só estava só apagando as luzes ali e acabou vencendo, né? Vale, assim, para parte moral é legal. E o Corinthians está mais encorpado, né? Trouxe três jogadores é, que estão bem, bem atuantes. O futebol cresceu né? também, né, Paulinho? É, assim, vai pegando confiança, né, Theo? Vai pegando confiança. E aí eu eu, eu eu cito os três jogadores que chegaram também, Edmar, Luizinho, o Lu, o Luizinho Brise, né? E o Felipinho também vão ajudar bastante nessa nessa caminhada aí. Mas, como a gente falou, né? É o confronto pesado aí para a equipe do Corinthians também nessas oitavas. Seguindo aqui nos resultados, vitória do Juá Saba em cima do Minas 4 a 3. Só eu achei que o Minas podia mais, Paulinho. É, o Minas saiu perdendo por 3 a 0 esse jogo aí, né? O Minas é assim, ó, é boa equipe, mas vou, vou te dar um exemplo aqui. Ganhou, tava ganhando do Pato o penúltimo jogo por 5 a 1, depois tomou dois gols rápido, aí ficou 5 a 4. Então, assim, é uma equipe que às vezes ela deixa o placar escapar, e tem um placar largo a seu favor e deixa empatar. Foi assim com o Taubaté também. Estava ganhando de 3x0 em casa, depois empatou o jogo. Aí estava perdendo de 3x0 contra o Joaçaba, buscou o jogo. Então, assim, o Minas precisa é, encontrar um equilíbrio, principalmente nas partidas, porque é, essa distância, principalmente se for contra o Minas nos jogos, né, pode causar desclassificação, né. O Joaçaba é, conseguiu essa vitória aí em casa, né, e aí... Entrou com recurso aí, vamos ver o que vai acontecer. Muito bom. Campo Morão 3, a Eva 0. E no Clássico das Penas, deu pato. 4 Jog... a 3 em cima do Marreco. Jogaço também, né? Da... De situações diferentes, né? O Marreco é, já estava classificado também, mas de repente tentando melhorar a sua pontuação. Saiu ganhando, né? Saiu ganhando o Pato, teve que buscar o jogo acho que duas vezes. E o, o, o Dolibar Lavarda lotado também para esse grande clássico paranaense aí, o Clássico das Penas. Muito bom, vamos dar uma olhadinha no nosso campeonato paralelo. Tem super-herói na área, hein? Nossa Liga Capitão. Hoje é com o Wolverine, capitão do Praia Clube. Vai, Wolverine. Fala pessoal, que é o Jean Wolverine, capitão do Praia. Eu estou no quadro Liga Capitão de Futsal. 2002, Barbó Ubra. 2000... 2003, Barbosa, 2003 não é Barbosa? Então é 2004 Barbosa, 2005 Malve, Jaraguá, 2006 Barbosa, 2007 Jaraguá, 2008 Jaraguá, 2009 Jaraguá, não, 2009 Barbosa, 2010 Jaraguá, cara, 2011 não lembro. 2012, Orlândia. 2013, Orlândia. 2014, Sorocaba. 2015, Barbosa. 16, Corinthians. 17, Joinville. 18. Caramba, 18 eu não vou lembrar. Ah, é, 18. Então, 18 patos, 19 pato 20 Nossa, 20 Magnus, 21. 21, 21... Cascavel. 22 Corinthians. 23 Erechim. Valendo a partir de agora. Magnus, Pato, Marreco... É... Não é Corinthians... Magnus... Cascavel. É... Faltou um, faltou o Campo Mourão. Campo Mourão Carneiro, Carneiro é. verdade. Falcão, Manuel Tobias, Neto? Não. Uh... Rabicó? Não. Uh... Não, o ô o Valverde, Rabicó não dá, bicho. Meteu o Rabicó. Ô, Paulinho, me, me ajuda aí, Valverde. O Rabicó, o Rabicó foi um grandíssimo jogador, né? Pivô, infelizmente, já faleceu, mas era um cracaço, mas não, não, não esteve, né? Mas muito bem lembrado, né? Quem conheceu o Rabicó sabe que o Rabicó era especialista em matar a bola no peito e dar aquelas bicicletas. Jogadorasso, mas não mas, chegou a ser o. <laughs> vamos ter calma nós, né, Wolverine? Vamos ter calma nós. O Johnny segue ainda sendo o, o nosso medalha de ouro até o momento. Está com 32, né, André? 32 pontos. Essa é a Liga Capitão, divertidíssimo. Meus amigos, vamos dar uma olhada nos tops da semana? Começar com top defesa? Se liga aí. Para quem sabe, com 2x1 um, ali pro vestiário. Rolou essa bola para trás, vem a pancada, a defesa do Bruno espalma, coloca para fora, aparecendo muito bem o goleiro Bruno tentando buscar um passe mais à frente. Léo Maciel tentou o chute, defendeu o Caio. A bola tá viva, caiu de novo, cresceu demais. O goleiro do Santo André. Gabriel Furman, se não tá empatado, se não virou o Moarama. É graças ao Caio que tá fazendo um milagre. Movimentação feita, vai a pancada pro gol. Defesaça do Lucas. Que canudo, bicho. Fala, André. Olha o neguinho, deu passe, bola mais atrás. Duduzinho chegou, bate. Milagre. Rafa faz a defesa. Defesaça com a mão esquerda do galera do Marreco. Já autorizada a cobrança na ala, vem a batida cruzada, se joga nela o Rodrigo Capita, Éder Lima bateu olha a chance do gol aí, a bola viva na grande área, basta Capita essa bola não foi pro rede por um detalhe, tava ali o Dieguinho que é aquele cara que incomoda olha aí eu quero ouvir já, já vamos colocar de novo André, por favor, eu quero ouvir meu especialista, meu goleiro <laughs> Quem Caramba, der, ó, vocês é goleiros Bruno. são todos malucos, Théo. <laughs> para a minha é do Bruno, porque tinha muita gente na frente do Bruno. A gente vai ver de novo aí a primeira. O tinha muita gente na frente do Bruno e é uma defesa difícil. Essa aí já é a segunda, né? A do Bruno foi a primeira. Para mim, se fosse para escolher uma das cinco grandes defesas, mas a do Bruno para mim é a mais difícil, que tinha muita gente na frente dele e foi uma bola no alto, né? A gente já volta, já volta a do Bruno daqui a pouquinho. Vamos. Lá. Olha essa pancada aqui. Devia ser proibido chutar forte desse jeito, gente. <laughs> é, o Lucas Oliveira né? fazendo a boa defesa. É o Rafa Freitas, né, no clássico ali, ó. Chute do Duduzinho. Né, ótima defesa ali do Rafa. Outra pancada Outra também. Outra pancada, né. E o Duduzinho mede 1,50, hein. Chutando desse jeito aí. E aí essa do Kelvin, né. Que substituiu o André Deco e fez uma grandíssima partida também, ó. Também um bate-rebate ali dentro da área. Nossa Senhora. André, vamos colocar de novo a do, a do Bruno, que o Theo destacou. Olha aí, ó. Aí, ó. Também é outra pancada. Um monte de gente correndo para um lado, correndo para o outro. A bola passou no vão ali dos Nossa. jogadores, né? É, defesa. só essa imagem ó a aí, é bem que clara, ele né? Tinha, ó. Olha a visão. Ele quase não tinha visão. Ele foi muito rápido, muito reflexo. Sensacional, meus queridos. Sensacional. Vamos dar uma olhadinha nos top goals agora. Eu quero ver a bola que entrou. Top goals na área. Mais um gol na rodada. Lindo lance. Olha o toque pro meio. Vai pintar o um gol! Gol! Jeez. Gelado, gelado Levi, Lucas Pro Levi, devolveu pro Lucas E agora não teve PH que desse jeito Tá pedindo o Neguinho A bola é pra ele, ele ajeitou Puxou pra caneta Que golaço Gol! Uh, neguinho É do pato Ao primeiro tempo, que é natural, joga fora de casa. Tem toda essa situação, obviamente, de não estar tão acostumado. E com você. o Charopinho! Gol do... do Santo André! Tem gol em toda a rodada da LNF! O Charopinho aproveitou o vacilo da defesa do Morama, fez o desarme ofensivo. Fez o gol. Falou Santa Catarina na LNF. Patipa com seis equipes. Olha a pancada, que baita golaço! Gol! Eu tô de cara aqui. Esse gol do Éder é sensacional, mas o do Júlio, meu Deus do céu, até o José aí para pegar essa bola na veia. Vamos repetir todos, por não, favor, meu Olha, pra, pra, mim, pra mim tem algumas coisas aí. É, o gol do Éder, não. O gol do Éder foi jogada de habilidade total, não teve falha nenhuma. Mas os outros quatro gols saíram de falhas. É, e o do, o do Lucas Martins, para mim, foi um golaço, mas o marcador deu mole, né? Você vai ver aí, ó, que o marcador dá mole, ó, dá o espaço, ele vira, para mim, um golaço. E o que você tá falando, eu acho que era uma bola defensável. Ó, oh, vamos, vamos analisar. Aqui teve um pouco de sorte também, né? Teve um pouco de teve sorte. Teve um pouco de sorte. Ah, é. mas aí dois contra um é. no goleiro Ali, já é, era, esquece. Ali ele teve que escolher um, né? Aí o gol do Neguinho, né? A, a brincadeira fora do ar foi, imagina se ele não tivesse escorregado. É. Neguinho que é um jogador destro, né, mas a gente tá falando que finaliza muito bem de esquerda, sempre leva a bola para esquerda, né, tem essa qualidade. E aí, ó, pegou atrás, ó, o jogador tava indo na contramão ali, ele leva a bola pra esquerda e pau. Essa do Xaropinho, Xaropinho também muito bem, né? Xaropinho Charo, que toda semana ataqueou ou é o dibre <laughs> ou é o gol, só falta ele aparecer no top defesa. Se um dia ele for pro goleiro linha, a gente bota, Xaropinho. Bom jogar, ó, fecha a diagonal, ó, fechou a diagonal, meteu o pé na bola, e aí, né, conseguiu, driblou, ó, deu um facãozinho ali, chutou a bola em cima, né, com qualidade ali, sem chance pro Gustavinho. Esse do Júlio foi um golaço porque é muito difícil de pegar essa bola, né? Uma bola que veio pro, pro, pro pé para fora, né? Ele pega com a direita, acertou um belo voleio, Júlio que vai ser papai. É parabéns papai Júlio, que golaço. Golaço, né? E o bola, ângulo. E bola bem mexida. É esse também. aí, Théo? Você achou que esse aí era um pouquinho é, eu defensável? Eu que era uma bola defensável, porque ali, ali quando aquela bola foi lançada, o goleiro sabe que quem vai que vai se vai bater pro gol. Eu achei que que faltou um pouquinho mais de agilidade. Ainda bem que não defendeu para gente botar no topo. É. eu gosto de gol quero ver gol ué cara e esse dele é uma sacanagem esse gol aí que, que jogadaça que pivô que ele fez aí é mostrou todo tudo que ele tem ali de, de recurso né aquela jogada que ele faz primeiro ali que ele pisa para dentro e pisa para fora é característica dele e aí depois né uma lambida para a esquerda e varada de esquerda. Sem chance pro Kelvin, né? Golaço. E o sai na dancinha que tá na moda aqui, ó. Golaço do Didico. M muita gente fazendo aqui a dancinha da moda. Não sei onde eu vi isso aí, muita gente imitando. Vamos pros Top Dibris. É o meu momento predileto. Vai. Tem dois ali no meio. Acabou perdendo a bola a equipe do Santo André. Grande passe do Jonas. Olha o gol, olha o gol pra fora. Chegou com perigo, Léo Maciel chutando a direita da meta do Caio. Tá caído ali o jogador do Santo André, que já vai se levantando. Trabalho de bola daqui para o Blumenau. Jogo rolando legal, nenhuma falta até aqui. E olha o contragolpe daqui para o Cascavel, vai pintar o primeiro! Gol! Da serpente do Cascavel! Tocando aqui atrás, a equipe do Talbaté sai jogando errado, Pedrinho roubou, opa, toca pra cima da marcação, ô oh, amigão, hoje não vai passar frio hein Fosca trata, sobe, timidamente a marcação, Uh, rapaz, que lance do Felipino, a sequência ele adiantou demais a lateral para aqui pro Corinthians Bola no meio, briga por ali, excelente jogada do Atirson lindo lance por cima, Caiu o barro espetacular! Aqui o Léo Bruno chega, a bola saiu, segundo arbitragem! E assim, um golaço agora do Atirsson! pessoal tá. Tem dois ali no meio ele goleiro, fez de novo! Ele fez de novo! Na semana passada o Atirsson já tinha aprontado, olha o óleo que ele fez! No meu coração essa bola entrou! Vamos rever, Théo José. Vamos analisar aqui conosco. Ah, uma grande. Para mim, esse aí sensacional, né? Porque quase saiu o gol, quer dizer, você saiu do Jonas também, gente. O do Jonas ali, parecia boliche. Os adversários tudo no chão. Então, para mim, os dois, o do Jonas e do Atisson, para mim, os melhores dribles foram fantásticos, né? O Atisson precisou só um pouquinho de sorte para ser também o melhor gol da rodada. Quase, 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 quase é do Pedrinho, né? É. Pedrinho, um chapéuzinho ali. Não sei se completou, né? Pra cima é. do Alessandro, se eu não me engano, ali ah, a cobertura chegou. Já fecharam dois em cima, né? É. E essa do do canetinha, Filipinho. essa canetinha é demais também, é, né? Essa é aquela, né? A pisada com mudança de direção. Aí o cara vai com tudo. E o Thiaguinho, né? O jogador habilidoso. Essa é sensacional. Olha ah. E assim, né, o Atirso, no último top goals, ele fez uma jogadaça também, né, que ele deixa a bola passar e dá um drible, e a bola foi lá no ângulo, né, a bola é. bateu na trave, então a galera tá judiando do Atirso, hein. O Atirso tá quase golaços, hein, o Mario Quem que tirou essa bola, Paulinho? Você foi sabe o Caio Barros, Você... Caio Barros. Caio Barros. <laughs> Produção, me consegue, por favor, o WhatsApp do Caio Barros, eu vou mandar uma mensagem pra ele, saindo aqui da gravação. Ô, Caio, me ajuda, Caio. Um espetáculo desse Deixa aí. Deixa a bola vai... entrar, velho. <laughs> Pelo amor de Deus, hein? Brincadeira. Senão daqui a pouco a torcida vem na minha é. DM. que história é essa. Adeve. Vai jogar daça do Atiço, hein? Sensacional. Pra mim foi o melhor esse aí. Muito bom, muito bom. Senhores, como eu quase não gosto de colocá-los numa fogueirinha, vamos dar uma olhadinha de novo naquele playoff? Só pra gente não se, al... não se alongar muito. E, e se vocês acharem que eu não comprometo demais, eu queria um, um leve, assim, quem passa nesses primeiros confrontos, Pode ser. Bora. Vamos lá, senhores. Lembrando que jogos de ida e volta nas oitavas de final, o primeiro jogo é na casa dos oito últimos e a volta na casa dos oito primeiros. Perfeito. Então o Marreco vai enfrentar o Jack em casa e a volta é lá em Joinville e assim por diante. Eu vou só de quem classifica. Pode ser para a gente não tomar Bora. muito tempo aqui assim. Tel, Jack Marreco. Jack Joinville. Paulinho. Joinville. O Moarama e São José. <laughs> o aí, Ó. Cara, eu vou. Pô, esse é, é, pode cair pros dois lados, hein, cara? Vale, Paulinho. Sai ah, do muro, Paulinho. Qual, ah, velho. Isso aí não tem favorito, não. É muito muito equilibrado, cara. Muito equilibrado. Pra mim é que eu falo, você tem quatro jogos aí que pode cair pra, pra, pros dois lados: Praia Clube Campo Mourão, Theo. Praia Clube. Aí tem um favorito, que é o Praia. Praia. Atlântico e Santo André. Atlântico. Atlântico, né? Esse é, isso, esse é um dos óbvios. É isso. Atlântico também. Magnus e São Lourenço. Mais um confronto com favoritismo óbvio. Magnus. Exato. Magnus. Pato e Cascavel. Isso é, eu quero então... ver vocês palpitarem. Esse aqui o bicho vai pegar. Pato. Cara, é, é, é assim. <laughs> É, eu, eu, eu não tenho favorito aí, cara. para mim é um jogo muito igualado. Não dá para falar assim: ah, esse cara esse time vai travar. Os outros três aí, para mim, pode cair para qualquer um do, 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 dos dois lados. Não tem, não tem favorito pra esses três últimos confrontos. A CBF Minas. Bom, aí, pelo que eu. O último jogo que eu fiz do Carlos Barbosa, é que eu falo: aí eu vou do outro lado. Eu sei que qual qual lado que o Paulinho vai, mas eu vou do outro lado. Minas. Ó? <laughs> oh. Ah, ó, o, o Carlos Barbosa tem um pequeno favoritismo para mim, mas para mim é um jogo aberto também, o É, eu eu vou de Carlos Barbosa só para conquistar a torcida, porque eu vou estar tá lá na final, tá? Só porque eu quero ser bem recebido. Então, galera, de Carlos <laughs> Barbosa tô na torcida. Estaremos. Tá? Tá. Tamo junto aqui, ó, só para já fazer uma moral. Esse daqui tá fácil demais. Jaraguá ah, e não, Corinthians. Tá facinho, Meu Deus tá do céu. E, e, esse para mim é o mais equilibrado. Esse para mim é, cara, esse para mim é muito muito equilibrado, pois. Porque o Corinthians, no, o, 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 o Corinthians não está jogando como o Jaraguá, o Jaraguá é um time melhor do que, o, do que o Corinthians hoje, mas eu vi uma evolução no futebol do Corinthians, e o Corinthians é Corinthians, né? Com a sua torcida dentro de casa, de repente faz o resultado dentro de casa, leva a decisão para o Jaraguá. Em, e, difícil, muito difícil. Mas assim, tem que ir, né? Então eu vou colocar 51 no Corinthians e 49 no Jaraguá. Ousadia e alegria, gostei, é. gostei. Lembrando que esse confronto já teve uma decisão, né? Na Copa, do, na Copa do Brasil, o Jaraguá acabou eliminando o Corinthians, eliminou bem, né? Só que era uma outra fase do Corinthians. Mas é um confronto, apesar do Jaraguá ter feito uma ótima campanha, é um confronto bastante equilibrado, bastante equilibrado. Eu acho que o Corinthians pode passar também. E você, eu quero ouvir você aí de casa. Manda pra gente quem passa nesses confrontos, quem chega na final, quem vai levar o título da LNF. Tá chegamos na segunda fase. Senhores, muito obrigado por mais esse programa. o José, meu querido, obrigado pela sua presença hoje. Abraço, gente, abraço. A gente fica de fora aí nos próximos dois que serão especiais e a gente volta no anterior aos jogos dessas oitavas de final. Mas vamos continuar aqui no canal da LNF, que aqui a gente para. Vamos continuar torcendo pelo Brasil durante a Copa do Mundo, mas a gente continua trazendo todas as informações dessa reta final da LNF, nessa maior cobertura da LNF na sua história aqui no canal LNF no YouTube. Valeu demais, gente. Um forte abraço, um ótimo final de semana a todos e cuidem-se bem. Hotel, Esquecido de uma coisa importante. Peraí, não, não desliga, não desliga, não saia. Liga. Uma maldiçãozinha rápida para quem ainda não se inscreveu no nosso YouTube. Ó, não pode não, deixar de se inscrever. Maldi... Tem um mês aí para começar a segunda fase, hein? Não pode uma vacilar. Uma maldição rápida? Rápida, mas rápida. Hoje eu, hoje, hoje, hoje eu vou pegar leve, porque a gente está num programa mais leve hoje. Hoje eu vou pegar leve. Você de repente sai de casa indo para o trabalho no seu carro e aí fura o pneu. Ah, é minha. Você vai, é, que, você vai ter que trocar o pneu. Aí você vai lá no, no, no porta-mala, olha e o step tá vazio. Se você não se inscrever, isso vai acontecer com você. É leve hoje. Nossa Senhora, imagina a pesada. Obrigado, irmãozão. Beijo Valeu, no seu coração, um se cuida. Valeu, Theo. Um grande abraço. Pra... Paulinho Japonês, mais um programaço. Muitíssimo obrigado. Lembrando que dia 11. Vai ter isso daí, ó. É. No, ó, o nosso vestiário como vem, dia 11. Exatamente. Corinthians e Jaraguá, Minas e a CBF. Valeu, galera. Valeu. Agora um descansinho, né? Pra galera dar uma repensada aí. Quando eu voltar, o Chicote vai estar lá com esses dois jogaços aqui. E você é sempre nosso convidado. Se inscreva no canal e segue a gente aí. E o um descansinho dos jogos, tá? Isso. Porque semana que vem tem programa, sim, senhor. Tem ligados na LNF. Programa especial. Não vai perder. É ou não é? Com certeza. Tamo embora. junto, gente. Até semana que vem, quinta-feira, nosso encontro marcado Não Perca. Eu, Paulinho Japonês, num programa que a gente está fazendo muito especial para vocês aí de casa. Manda pra todo mundo e, claro, cola com a gente. Tchau, até semana que vem!